ferramenta na internet reúne iniciativas de educação ambiental. É a plataforma Educares. Os interessados podem participar e cadastrar ações ligadas ao meio ambiente até o próximo dia 16. E sobre esse assunto, a gente conversa agora com o repórter João Pedro Neto. Boa noite, João Pedro. Boa noite, Renata. Boa noite a todos. A ideia é reunir nessa plataforma práticas bem-sucedidas de educação ambiental que já são aplicadas em instituições públicas, no setor privado ou em organizações da sociedade civil. O objetivo é criar uma base de dados com iniciativas que já existem para difundir esse tipo de prática. Quem vai explicar isso melhor para a gente é o diretor Nilo Diniz, do Ministério do Meio Ambiente. Diretor, essas ações de educação ambiental e comunicação também envolvem que tipo de práticas? Boa noite. Olha, João, são práticas das mais variadas, né, que envolve desde atividades nas escolas, com professores e alunos, iniciativas de cooperativas, de catadores de material reciclado em todo o país, de prefeituras, de governos estaduais, de empresas, inclusive, organizações não governamentais. É muito variada, a sociedade tem buscado soluções as mais diversas. Então, essa plataforma, ela está buscando, e esse edital que foi lançado pelo Ministério do Meio Ambiente, está buscando reunir, conhecer essas experiências, chancelar essas experiências e difundi-las no país. E a ideia, então, é justamente uma troca de experiências, né, para que já tenha um resultado comprovado, é isso? Exatamente, porque a Política Nacional de Resíduos Sólidos, ela na lei, inclusive, estabeleceu que a educação ambiental é um instrumento fundamental para que tenha sucesso esse propósito do governo, da sociedade, de mudar uma cultura em relação ao a destinação dos resíduos, né? Inclusive a lei, por exemplo, não fala de lixo, né? Lixo é uma palavra já proscrita pela lei. Hoje é resíduo e rejeito, né? Porque a gente tem que aproveitar todo esse material. Para mudar isso, é importante conhecer o que já se faz na sociedade para que a gente tenha uma política pública sintonizada com as soluções que a população vem encontrando. E as empresas, como é que empresas ou instituições da sociedade civil, órgãos públicos, como que é, o que elas têm em troca? Olha, na verdade, a iniciativa é de uma, vamos dizer, de uma ação cidadã, né? Então todos se beneficiam com a difusão dessas experiências de educação ambiental e de comunicação social que reforçam essa mudança importante, implantando coleta seletiva, implantando a logística reversa, né? As empresas preocupadas com o retorno dos resíduos da sua produção, né? O comércio ajudando, as prefeituras, tudo isso concorre favoravelmente e beneficia a todos, empresas, prefeituras e a sociedade de uma forma geral. O Ministério vai conhecer essas experiências, comprovando a eficiência delas, a eficiência prática, então o Ministério passa a chancelar e difundir essas experiências em todo o país, inclusive no futuro internacionalmente também, né? Porque nós vamos também, a plataforma Educares, ela permite também inserção de experiências de fora do país também, que a gente sabe que existem muitas, né? Então, o propósito é esse, é na verdade um benefício para toda a sociedade. Obrigado, diretor, pelas informações. E as instituições que quiserem participar têm até o dia 16 de agosto para cadastrar iniciativas pelo site da plataforma. O endereço eletrônico é educares.mma.gov.br. Renata.